Expo Facin, Cantanhete, 25 de julho a 3 de agosto. Cada ginga é um estilo de jogo. Mas eu já vou, beleza, eu já vou me embora. Mas eu já vou, beleza, eu já vou me embora. Adeus, adeus, eu vou me embora. Eu vou com Deus e Nossa Senhora. Adeus, adeus, eu vou me embora, eu vou com Deus e Nossa Senhora. Cada um pode participar, desde o mais pequenino ao mais velho, mais experiente, mais velho não.